Oi, gente, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui para o nosso canal, mais uma receitinha. Olha o que eu vim trazer hoje para vocês. Sério, isso daqui é surreal de bom. Hoje eu vim trazer para vocês um lanchinho super prático, super rápido, né? Um lanchinho puxa-puxa, né? É muito, muito rápido para aqueles dias que a gente está morrendo de preguiça de cozinhar ou então de fazer algo mais elaborado. Porém, quer comer alguma coisa bem gostosa, eu super indico vocês fazerem, tá bom? Mas antes da gente fazer a nossa receitinha, o nosso lanchinho rápido e prático, se você não é inscrito no canal, corre aqui embaixo e se inscreva, ativa o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui no canal, para não perder nenhum vídeo, para não perder nenhuma receitinha, tá bom? Deixa aí o seu like também para estar ajudando a gente. Se gostar, gente, do vídeo, compartilha aí com a família, com os amigos, tá bom? Que é muito importante e ajuda demais a gente, tá? Então, é isso. Agora sim, bora lá fazer essa delícia. Pra gente fazer o nosso lanche puxa-puxa, né? A gente vai precisar de... Vou usar 4 pães, tá? Tô usando de 3 a 4 tomates. Gente, esse tomate aqui, eu tirei a pele dele. E também tirei o miolo, tá bom? Tô usando mesmo só a base do tomate, tá bom? De 3 a 4. Vou usar também um pouquinho, bem pouquinho mesmo de azeitona. Aqui tem 300 gramas de queijo mussarela picado em cubinho. Tem um pouquinho de óleo. E uma colherzinha de sobremesa de orégano, tá? Quem tiver orégano fresco e quiser usar, pode usar também, tá bom? Primeiro passo dessa receita, peguei uma assadeira, vou colocar aqui os pães, os 4 pães, tá, gente? Vou colocar aqui, ó, todos aqui, e vou levar no forninho por 5 minutos, tá? Forninho pré-aquecido, só pra dar uma amolecidinha nele, uma reavivada nesse pão, tá bom? Enquanto o nosso pão ele esquenta, peguei uma frigideira, gente, vou colocar aqui o óleo, tá? Vou esperar... Esse óleo, ele dá uma esquentadinha, tá bom? Enquanto isso, o pão segue no forninho pra dar aquela esquentada, tá? Aí, eu vou pegar e vou colocar aqui o tomate, tá bom? Ó. E vou dar uma refogada nesse tomate. Vou tampar agora, deixar ele começar a amolecer, tá? Pra ele dar aquela murchada, né? 2 minutos depois, ó, abri a frigideira, tá vendo? Ainda tá inteiro, só que tá mais molinho, né? Aí, eu vou vir com a azeitona. Vou jogar aqui também no meio, ó. Vou jogar também... O orégano, gente, ó. Vou jogar aqui. Misturar, tá vendo? Dá uma leve misturadinha. E vou tampar mais 2 minutos aqui, ó. Mais 2 minutos depois, já tirei o pão, ó. Tá bem quentinho. E aí, agora eu vou abrir aqui. Vou dar uma revirada pra ver como é que tá, ó. Olha, tá cheiroso, gente do céu. Bem cheiroso. Agora, eu vou acrescentar o queijo é bem rapidinho, é só pra ele derreter, tá? Vou acrescentar e vou tampar, ó. Aí, a hora que ele começar a derreter, eu vou dar uma misturadinha pra ele não grudar e não queimar, tá? Thank you.
Bom, gente, ó, esse é o ponto, tá vendo? Já desmanchou todo o queijo. Então, eu vou desligar. E agora a gente vai começar a montar o nosso lanche, o nosso lanchinho puxa-puxa. Então, vamos montar, né? Aqui tá o nosso molhinho, ó. Olha que lindo, gente. Aí, eu já abri o pão. Olha, tá bem crocante, gente, ó. Bem crocante mesmo. E agora, eu vou pegar um pouco assim. E aí, a gente vai colocando aqui dentro, tá vendo? Como se fosse um recheiozinho, ó. Tá vendo? Vai ficar esse queijo aqui, ó, essa delícia aqui, como se diz, né? Que eu amo, particularmente. Assim, a gente vai fazendo com todos, tá? Vamos rechear todos os pãozinhos, ó. Todos os 4 ou 5 pãozinhos que der pra rechear, ó. Acabei agora de montar, de colocar os recheios. Deu 4 bem recheados. Gente, eu vou partir um agora pra vocês verem como é que fica. Sério, olha isso daqui. Olha isso daqui. Olha. Olha isso daqui. Menino de Jesus, olha bem isso daqui, gente do céu. O cheiro que tá aqui, sabe? É divino. É de outro mundo, de outro mundo. Muito, muito bom. Parece que tá uma delícia. Já experimentei o recheio e, sério, tá de outro mundo. Bem facinho, né? Olha, bem, bem fácil mesmo esse lanchinho, tá vendo? Uma delícia. Tenho certeza que vocês vão amar, gente do céu. Fica surreal de bom, tá? Super recomendo vocês fazer. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa foi a nossa receitinha. É o nosso lanchinho super rápido, puxa-puxa, né? É uma delícia. Você pode incrementar com outros ingredientes que você quiser, tá bom? Quiser colocar um cheiro verde, algum outro tipo de ingrediente, fique à vontade, usem a criatividade de vocês. Eu preferi fazer assim mais simples, porém muito saboroso, tá bom? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa seu like aí na tela pra estar ajudando o nosso canal. Compartilha aí com o pessoal, com todo mundo, tá bom? E eu espero vocês no próximo vídeo. Um beijo e até a próxima!